Stella, what's the matter? Ella? Bella. Bella. Ella. Bella. Come here, Bella. Bella. What are you doing? What are you doing? Ella. Bella. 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 Come here. Bella. You want a snack? Bella. Bella. Come see Mama, Bella. Bella. Come here, Bella. Bella. Come see Mama. Bella. Bella, stop licking. Bella. Spicy.
Okay, guess I'm... Oh my God. Come on, Belle. Come on, Bella, bring it. Bella. Nice. Good girl. Bella, do nice. Bella. Do nice, Bella. Ela é assustada, ela quase nunca está em casa. Eu disse à minha filha. E ela disse-me assim, você não sabe como é o Jorge. Ela vai começar a fazer complaints, ela deixa um copo, vai começar a complain por sapatos, vai começar a fazer complaint por isto, por aquilo. É que a rapariga sai de uma merda e mete-se noutra. Bella. Oh, yeah. Stella. Tails. Eu penso que ela só quer acabar a escola aqui, que a avó deixou para lá uma casa para Sans Filo ou não sei para onde. Ela quer ir acabar. Isso não sei. Huh? Your husband. Vai lá fora. Vai tomar ar. Fecha a porta. Thank you.
elogiou e que estava tão bonito nos tapetes. Agora com a barba, não sei como parece. É, pois ele tem aí, tem barba. O copete, esta aqui. Pois a Flórida está muito difícil. Oh, de não leite a barba? O que é? Bairros e bairros, casas novas. Bequeria. Agora, não, está a ouvir toda a cena na mesma. Não, porque eu vou para o meu room. It is Monday. Yeah. Not to me. I'm recording Bella and Stella. Bella, Ella and Bella. They're playing, and Bella picks up her hind legs. And lifts, puts them on top of her on her head. She's a character. Papel na cabeça. Did you get it? Well, watch it and come back. Bye.
ruim. Come on, Bella. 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 Hey, look. Tish, come on. Come on. Do you want it? Do you want to see some moms? Bells. Bella, you playing ball? Bring it. Stella. Oh, there she is. All the way over there. The little foot.
Come on, Stella, come up. Come on.